O Blender 4.5 LTS acaba de ser lançado e inclui muitas melhorias de qualidade de vida em basicamente todas as áreas. O LTS significa suporte a longo prazo, o que indica que ele obterá correções de bugs por mais 2 anos. Portanto, se você deseja iniciar um novo projeto e deseja manter a mesma versão, o que é sempre recomendado, uma liberação do LTS é uma escolha inteligente. Eu sou Jonathan Lampel do cgcult.com e neste vídeo vamos dar uma olhada em tudo que é novo no Blender 4.5. Primeiro, um novo algoritmo booleano chamado coletor foi adicionado ao modificador booleano, nós de geometria e modo de escultura, pois o nome sugere. Essa opção funciona apenas em objetos do coletor, ou seja, mesmo as luz sem geometria frouxa e todos os normais voltados para o exterior. A vantagem dessa limitação é que ela é muito rápida e muito precisa. É ainda mais rápido que o método rápido antigo, agora chamado de float, e é tão preciso quanto o método exato. Basta ver como isso é suave. Ao entrar no cursor 3D, agora você pode opcionalmente levar em consideração a rotação do cursor. Provavelmente, você deve encaixar isso para a superfície a maior parte do tempo, o que você pode fazer na ferramenta 3D Cursor, configurando-a como geometria ou se você gosta de usar a tecla de atalho do Shift com o botão direito do mouse. Você pode entrar em suas preferências de queima, procurar cursor 3D e defini-lo como geometria. Se você passa de um objeto para um vértice, agora poderá definir explicitamente qual vértice sem entrar no modo de edição para o outro objeto e pode escolher se deseja escolher o vértice desse índice antes ou depois dos modificadores terem sido aplicados. As operadoras de atributos separadas divididas, união e convertida estão agora disponíveis no modo de edição do Type New Curves Type. Agora também temos estatísticas para as novas curvas. As dimensões de lápis de curva e graxa agora estão listadas na barra lateral nas curvas tradicionais. O painel de spline ativo foi movido do editor de propriedades para a guia item na barra lateral, semelhante a onde você já encontra informações para o vértice ou borda ativa para malhas. A distância padrão da sobreposição na retopologia agora o coloca a 1 cm acima das superfícies em vez de 20 cm, o que era muito grande para a maioria dos casos. Os novos objetos da nuvem de pontos agora são totalmente suportados e até têm seu próprio modo de edição. A Viewport 3D agora mostra o nome dos dados do objeto nas sobreposições de texto e, por último, mas certamente não menos importante, os UVS agora podem ser vistos no modo de objeto no editor UV. Ele trabalha até para vários objetos, e o objeto ativo é desenhado com mais opacidade para ajudá-lo a se destacar. Eles também são visíveis no editor de imagens no modo de tinta. No modo de escultura, agora você pode mascarar a cor do menu da máscara. Além disso, as tiras de argila e as tiras de argila do sorteio agora podem responder à inclinação da caneta se a caneta suportar a inclinação e o pincel das tiras de barro agora estiver cerca de 22% mais rápido. O desempenho de escultura melhorou ao usar pincéis pequenos em comparação com o tamanho total do objeto, o que é especialmente ótimo ao escapar detalhes nos caracteres. No modo de pintura de peso e vértice, agora você pode desfazer as mudanças de propriedades, como ativar a simetria, a textura esculpida e os modos de tinta de vértice. Tem novas opções de disputa para randomizar a saturação ou o valor da matiz ao longo do golpe ou por golpe. Quando se trata de escovar os ativos, agora você pode duplicá-los ao arquivo atual se não quiser que o novo seja adicionado a nenhuma das bibliotecas de ativos existentes e as confundirem. E o uso de ferramentas de nó é significativamente mais rápido no modo de escultura agora, especialmente ao lidar com máscaras, conjuntos de face ou deformações. E agora por falar em ferramentas de nó, vamos ouvir de Harry que coisas loucas são novas com nós de geometria? E alerta de Soiler, esta atualização é grande. Obrigado, Jonathan. Você sabe o que? O Blender 4.5 nos traz muitas atualizações muito interessantes para nós de geometria. Na verdade, você poderia dizer que é um grupo de inovações brilhantes, porque está repleto de um poderoso conjunto de novos nós que ampliam nossas possibilidades mais uma vez. E há tantos nós com mudanças que, se você os acumular em um grupo, esse grupo seria tão grande que seria visível do espaço. Provavelmente. Não sou astrofísico, apenas faço nós de geometria. Começaremos com algo novo. Defina normais de malha. Agora, podemos armazenar nitidez de bordo e malha, editar normais de espaço tangente existentes ou criar normais no novo formato livre, que pode ser muito mais rápido que com ele apenas sendo um vetor 3D simples. Toda essa nova manipulação normal tem um potencial incrível. Por exemplo, se criarmos normais personalizados para esta Suzane, pegando seus normais e misturando-os com normais amostrados da superfície mais próxima de um segundo objeto, então controle o fator da mistura com a distância entre os dois. Podemos criar uma transição suave entre as duas malhas sem alterar sua topologia. Agora você deve ter notado que alguns dos seus favoritos de repente ficaram muito magros.
Bem, o mesmo aconteceu com os nós de geometria também. Os soquetes de geometria em nós como esses foram alinhados para usar a mesma linha. Os nós de entrada tiveram rótulos redundantes removidos e depois foram comprimidos suavemente, e as entradas de imagem agora têm botões para criar ou abrir uma imagem. De fato, todos esses nós tiveram um ZUJ. O novo Nomad String nos permite pesquisar uma string pela presença de outro string. Assim, com a ajuda de um interruptor e uma corda para nó curvas, podemos confirmar que Romeu e Julieta começam com Romeu, que contém Romeu, mas, infelizmente, ele não está lá no final. O nó string do Curves. Ele ainda gera cada letra como uma instância, mas agora cada instância recebeu o nome de seu personagem. Super útil para decoração na planilha e provavelmente também útil para suas habilidades de Wordly. Em seguida, estamos avançando para a curva para malha, onde agora há uma entrada de escala para escalar a curva de perfil. Isso substitui o uso implícito do atributo radius que foi usado antes, permitindo-nos dimensionar diretamente a curva de perfil. Mas as inovações não apenas se movem na curva para a direção da malha, porque a malha para a curva agora tem a opção de 2 modos, permitindo que escolhamos entre o comportamento existente convertendo cada borda em uma curva, e essa nova que leva cada face e a converte em uma curva cítrica. E o nó da caixa delimitadora? Bem, agora é sensível à curva com uma caixa de seleção para incluir seus raios e os de nuvens de ponto. Voltaremos aos limites em 1 minuto, mas os nós do primeiro graxa, que agora tem seu próprio submenu no menu Edge. Nele há 3 novos nós e começaremos com o nó de cor de lápis de graxa. Isso faz exatamente o que diz que vai fazer, deixando-nos alterar a cor e a opacidade de nossos golpes ou preenchimentos para suas necessidades de seleção mais granulares. Os nomes da camada no nó de seleção de camada nomeados agora podem ser pesquisáveis. Os outros 2 novos nós de lápis de graxa estão definidos com suavidade de lápis, com a qual agora temos o controle do atributo de suavidade e do nó de profundidade de lápis de graxa. Com isso, podemos definir a opção de profundidade de lápis de graxa como uma das camadas 2D ou local 3D na cena. Mas vamos ser sérios. O Blender 4.5 não é todos nós de lápis de novo graxa descolados, seus novos nós de campo também. Há limites de instância, que nos fornece as dimensões da caixa delimitadora das instâncias em que se realizá-las, com a opção de incluir seus raiosos também. E embora, nas operações anteriores do nó da estatística do atributo, estivessem acessíveis apenas enquanto amarradas a um macarrão de geometria, agora podemos nos libertar com essas 3 entradas de campo, média de campo, min de campo e max e field variance. E há uma carga de novas matemáticas também. O novo nó bitmap possui um conjunto de operações de bitmap. E há 2 novas operações do nó de matemática do vetor, poder e seno. Quando existem tantas operações, acho que é chamado de matemática. Em seguida, o novo nó de informação da câmera, que gera informações sobre o objeto da câmera selecionada. Ele pode ser usado para a seleção de câmera ou para gerar geometria usando o ponto de vista preciso da câmera, para que você possa criar efeitos como esse. Há também algumas atualizações de interface de nó de geometria apertadas projetadas para melhorar nossa experiência de acena de cabeça. Por exemplo, você sabe como o soquete de posição no nó de posição definido é padrão no campo de posição se você não conectar nada a ele? Bem, agora, se eu criar um novo grupo em torno desse nó, ele definirá um comportamento padrão para a entrada de posição do novo grupo com base no comportamento desse soquete. E os soquetes anteriormente não utilizados eram acinzentados. Mas agora, se um soquete não for utilizado devido a uma entrada de menu, esse soquete será oculto. Ah, e se você quiser tempo limite tocar em algumas batidas, agora pode expandir seus menus em botões. E enquanto estamos cuidando de nossos menus, os menus agora podem controlar outros menus. Não estou sendo estranho, mas isso pode aumentar muito rapidamente.
Finalmente, chegamos ao que é possivelmente o mais consequente das atualizações de nó de geometria do 4.5. 6 novos nós para importar 6 tipos de dados externos. E podemos até arrastar e soltar os arquivos para o editor de nó de geometria para criar automaticamente o nó de importação correspondente. O novo formato formaString Node forma os valores em uma string usando um formato de string compatível com Python ou a sintaxe do Blender. Com ele, podemos combinar e formatar valores de uma maneira super arrumada, algo especialmente útil para importar sequências de arquivos. E se você é um usuário pesado do nó como eu, ficará satisfeito ao saber que agora ele suporta o controle de atalhos e um número define um atalho e, em seguida, basta pressionar o número para ativá-lo. Então isso está colocando as coisas em nós de geometria. Que tal tirar as coisas? Bem, agora podemos converter instâncias geradas processualmente em objetos e coleções com o novo operador visual GeometryToObjects, que vive no menu Aplicar. Ele não substitui o objeto ativo, mas cria novos a partir de sua geometria variada. E isso é toda a novidade do nó de geometria no Blender 4.5. E tudo foi feito com nós de geometria. Agora é para o Wayne, que vai falar sobre animação. Obrigado, Hey. É o Wayne aqui do CGCube falar sobre todas as atualizações de animação e manipulação do Blender 4.5. Para resumir, minhas escolhas seriam: há um monte de atualizações que são muito úteis. Teclas de forma. Obrigado. E telas de ossos. Mas você pode ver todos eles lá. Vamos ficar presos. No modo de pose, existem opções extras. No menu agrupado selecionado, agora você pode selecionar crianças. Isso é todas as crianças. Filhos imediatos. Essa é apenas uma geração. Bem como pais ou irmãos. Então agora você pode jogar famílias felizes, assim como pode no modo de edição. Embora não use o menu como um idiota. Agora é possível encaixar o playArt em qualquer editor que tenha uma linha do tempo. Basta pressionar Shift G como se você fosse a criança favorita. Esse é o editor de gráficos, a folha de drogas, a própria linha do tempo, o NLA e o editor de sequência de vídeo. Aqui estou eu na folha de drogas. Você pode ver que eu tenho alguns quadros-chave e alguns marcadores. E há uma nova opção aqui chamada playArt. Este é o tanque de brincadeira. É diferente do estrondo de chaves, que fica ao lado dele. Mas quando eu abro isso, você pode ver que podemos encaixar em quadros, segundos, marcadores, quadros-chave ou tiras. Você pode selecionar várias opções mantendo a tecla Shift. Então, aqui tem o marcadores, quadros-chave e tiras. Ativo. Agora, os tipos está ativo apenas no editor de sequência de vídeo ou no NLA. Para ativá-lo, basta começar a esfregar e pressionar a tecla de controle e você verá que ela se encaixa nos marcadores lá ou se encaixa nos quadros-chave. Você também pode alterar a distância do Snap ao ativar o uso da caixa de seleção Snapping. O Snap de Playbox agora será ativado por padrão. Então, quando você mantém o controle, ele vai desligá-lo. E mais uma coisa, com as opções de quadros e segundos, esses realmente oferecem valores extras. Aqui você pode alterar o valor da etapa, e isso mudará o valor para o qual ele se encaixará. Portanto, se eu definir quadros para 4 e segundos para 1, quando eu ativo o Snap, ele irá se encaixar em cada quarto quadro ou a cada segundo. Há apenas duas advertências com isso. Com a linha do tempo normal, o Snap realmente funcionará. No entanto, como possui a visão minimalista, você não pode ver essa opção de menu lá. Portanto, você precisa configurá-lo em um dos outros editores, em seguida, funcionará como esperado na linha do tempo normal. E nosso editor de sequência de vídeo já tinha instalado. Mas todo o antigo Snap que já existia no editor de sequência de vídeo agora mudou para essas novas funções. Vale a pena mencionar se você está fazendo algum script em Python. O Edge Copy Global Transforming agora suporta conjuntos de key. Portanto, se você tiver um conjunto de chaves ativo e também para a opção automática, e ativar apenas o conjunto ativo de key ao copiar e colar as transformações, isso adiciona agora usará corretamente o conjunto de chaves. Quando você usa o menu Key Set pressionando o K na Viewport, o conjunto de chaves disponível agora está sempre lá, mesmo que não haja dados de animação existentes. Essa alteração significa que agora é possível definir uma tecla de atalho para isso ou usá-la em um mapa-chave, pois está sempre presente. Porém, você ainda precisa usar isso corretamente, porque se você tentar usar esse conjunto de keys sem canais de animação já existentes, o Blender o chamará de um idiota de uma maneira que faça você pensar que está tendo um erro. É um erro do usuário. Mas é claro que, se já houver canais de animação disponíveis quando você usar esse conjunto de chaves, ele funcionará como esperado, para que a parte não tenha mudado.
A partir do Blender 4.5, agora você pode substituir o modo de exibição de qualquer osso único na tela Viewport. Para cada osso, existe uma nova configuração chamada Display, pois é onde você pode substituir esse visor. Isso abre um mundo de visibilidades. Ok, bem, talvez 4 ou 5 se você incluir as formas personalizadas, mas de qualquer maneira isso é bem legal. O estanqueamento no editor de motoristas foi agora separado do Snap nos outros editores. Isso significa que você não precisará ativar e desativar suas configurações quando estiver trabalhando com drivers. Excel houve duas excelentes adições às teclas de forma. Agora existe uma opção de chave de forma duplicada realmente simples que duplicará a chave de forma ativa. Isso economiza tantas etapas de desativar as que você não deseja, ativando as que você faz e depois aplicando uma nova forma como mistura e renomeando-a. Por que isso não existiu 1 milhão de anos atrás é um mistério, mas obrigado Hans Gaudi. A outra adição para as teclas de forma é a atualização do operador de objetos. Isso é muito parecido com a participação como formas, mas atualizará qualquer uma das teclas de forma existentes com os dados recebidos. E é chamado de atualização de objetos com S como você pode atualizar mais de uma forma de cada vez, isso vai acelerar drasticamente seu fluxo de trabalho da chave da forma. Obrigado novamente, Hans. E a última coisa que quero mencionar é uma mudança de API com o operador de editor de gráficos. O gráfico Keyframe Jump agora foi substituído pelo Screen Keyframe Jump. O novo suporta a mesma funcionalidade e o mesmo operador agora pode ser usado em editores diferentes. Portanto, se você estiver usando o antigo em qualquer um de seus scripts ou seus acréscimos, precisará atualizá-lo. Então lá vamos nós. Essa é a atualização para a animação e o equipamento do Blender 4.5. Essas mudanças importantes para economizar muito tempo. Obrigado, desenvolvedores. Tudo bem, agora para falar sobre lápis de graxa. Lápis de graxa 3.0 caiu na versão Blender 4.31 após a última versão de suporte a longo prazo. Desde então, as melhorias estão em grande parte da compatibilidade com versões anteriores, a fixação de bugs e a obtenção de lápis de graxa para se integrar aos outros recursos do Blender, como nós de geometria e modificadores. A grande adição nesta versão é o passe de renderização de lápis de graxa. Isso pode ser ativado no editor de propriedades da camada de visualização em dados de passes e marchando a caixa de seleção de graxa. Se o objeto de lápis de graxa for obscurecido por outros objetos de malha na cena, isso terá um efeito em seu alfa, para que você possa isolar essa passagem posteriormente no compositor por seus próprios efeitos. Isso pode não parecer muito, mas um novo método de superamostragem para renderizar foi adicionado e pode ser controlado no seu editor de propriedades de renderização sob o painel de lápis de graxa. Isso fornecerá controle independente sobre as taxas de amostragem para Viewport, sobreamento e renderização, onde a Viewport usará o método tradicional de subpichel para o Eras do resultado. Mas a superamostragem assumirá o comando de renderização. Aumentar as amostras de super-eras de superamostragem produzirá um resultado mais esteticamente agradável ao misturar objetos de lápis de graxa em suas cenas. Agora, o aperto da espessura mínima para linhas finas foi removido e isso pode causar alguns problemas com os arquivos de abertura criados em uma versão anterior do Blender. Mas apenas aumentando um pouco a superamostra de amostragem de amostras, ele corrige isso para que os golpes renderizem corretamente. Modificadores podem ser isolados para camadas individuais. Eles agora apoiam grupos. Isso oferece maior controle sobre quais camadas estão incluídas ou omitidas de um modificador de lápis de graxa. Guias de preenchimento são o que estamos chamando de traços de init. Agora, ao usar a ferramenta de preenchimento, você pode segurar o Alt ou clique esquerdo e arrastar uma linha para fechar qualquer lacuna antes de criar um preenchimento. Há também uma nova opção na ferramenta de preenchimento sob avançada, que removerá automaticamente esses guias de preenchimento depois de produzir seu preenchimento. Enquanto estamos falando de dicas de economia de tempo, mascarar com camada acima ou abaixo agora é uma opção no seu conjunto suspenso Edge Extras. O tipo de curva está sendo substituído por um operador de conversão do tipo curva. Agora, a versão herdada ainda está presente, mas será oculta no menu Strokes, principalmente para compatibilidade com versões anteriores. Alguns pequenos operadores de 4,2 que foram removidos em 4.3 estão de volta ao operador dividido no modo de edição. Você pode selecionar vários pontos e pressionar o Shift V para dividi-los.
A opção Stroke de esboço agora é reintroduzida. Esta é uma maneira divertida de tomar traços muito básicos e transformá-los em contornos que você pode preencher mais tarde. A maioria das outras coisas é uma carga de melhorias no capô na API Python. Se você quiser ver o que são, sempre poderá ir às notas de liberação do desenvolvedor para obter uma aparência detalhada. Agora, de volta a Jonathan Light Objects, obteve uma atualização surpreendente e sólida no Blender 4.5 e agora tem um controle para a temperatura da cor. Há também um novo controle deslizante de exposição para alterar sua força de uma maneira mais amigável e uma opção normalizada que mantém a saída total da mesma forma, independentemente do tamanho. A unidade watts foi removida da energia, pois estava se referindo aos watts de saída, mas continuou sendo confundida com os watts de entrada que as lâmpadas listaram em sua embalagem, mas essas são drasticamente diferentes e não necessariamente correlacionadas. Tanto os ciclos quanto o EVE obtiveram um novo shader de volume chamado coeficientes de volume, o que permite inserir facilmente dados do mundo real para obter absorção, espalhamento e emissão fisicamente precisas quando se trata de exportar imagens e filmes. Os espaços de cores de detecção automática foram aprimorados. Agora, os vídeos dos Brolers podem ser escritos. O OpenAir agora pode ler e escrever metadados do Oasis. As imagens BNP agora podem ter um canal alfa. O codec de vídeo FFV1 agora pode renderizar para 10, 12 ou 16 bits e imagens renderizadas agora podem armazenar metadados de densidade de pixels, como pixels de pixels ou pixels não quadrados. E agora, para os ciclos e atualizações específicas de EVE, vamos ouvir de um artista incrível e um estudioso incrível. Olá a todos, Glad do Creative Camarão aqui. Estou super empolgado em orientá-lo por alguns novos recursos fantásticos em EVE e a renderização de viewport no Blender 4.5. Nas configurações de objetos, você encontrará os novos controles deslizantes normais e de compensação de geometria para controlar o terminator de sombra. Estes são super úteis para esmagar esses artefatos irritantes que você às vezes obtém em baixa geometria de poly. Apenas ajustando essas compensações, você pode realmente discar nessas sombras políticas baixas e fazê-las parecer perfeitas. Nas versões anteriores do Blender, se você colocasse a câmera super longe e depois o ampliasse, você costumava encontrar Z-Fighting, especialmente naquelas enormes cenas paisagísticas que se estendiam por quilômetros. O Blender 4.5 corrige isso com o novo algoritmo Z-Reverso, que é muito mais robusto para escalas extremas. Mesmo que você não esteja planejando renderizar objetos de milhões de metros de comprimento, acho que deve torná-lo um pouco mais feliz, sabendo que agora você pode fazer isso totalmente. Também temos correção de bugs, uma correção da acne de sombra usando normal quantizado geométrico e uma pequena correção agradável para vazamento de luz em algumas cenas. Em seguida, temos algumas atualizações doces de desempenho. No final do dia, isso realmente depende da sua cena específica, mas a combinação dessa nova otimização encadeada e o aumento de desempenho de carregamento da textura é um grande passo em frente. Na maioria dos casos, você chegará a isso, todos os sistemas vão mais rápido do que antes. A melhoria pode ser bastante drástica em certas cenas. Escusado será dizer que o impulso de carregamento de textura é especialmente útil para cenas carregadas com texturas. Eu pensei que iria mencionar isso. No entanto, dependendo da cena, pode ser apenas marginalmente mais rápido compilar shaders e tudo mais, mas ainda uma melhoria IA que não exige que façamos nada específico do nosso lado. E agora, para uma atualização de qualidade de vida sobre navegação e seleção. Nas versões anteriores, objetos semi-transparentes ainda interfeririam na seleção baseada em profundidade, mesmo quando você não queria. Com 4.5, objetos que não são marcados como selecionáveis simplesmente não interferem mais na seleção ou na profundidade automática. E então as grandes notícias. Vulkan está aqui. Provavelmente, você já ouviu falar sobre esse backend popular e agora é oficialmente apoiado no Blender. Ainda não é o padrão. Para ativá-lo, basta ir até suas preferências, depois vá para a guia do sistema e ligue a partir daí. Só não se esqueça de reiniciar o liquidificador depois. Então, para dizer brevemente, o Vulkan faz o Blender funcionar notavelmente mais rápido de várias maneiras. Você verá um começo frio mais rápido, uma seleção mais responsiva de vértices e edição geral de malha, especialmente em malhas densas. E até a escultura recebe um impulso. Além disso, exibir essas cenas realmente grandes com polígonos pesados na viewport será muito mais suave. Aqui está uma cena de 41 milhões de polígonos em 60 frames por segundo na minha máquina. E, finalmente, o Blender agora suporta a subdivisão da GPU em Metal e Vulkan. O que isso significa para você é um desempenho significativamente melhor, mesmo quando você está trabalhando com esses níveis de subdivisão realmente altos. Onde eu estava? Ah, sim, fluxos de trabalho tão suaves ao redor. Ei, pessoal, este é o Zesonai aqui de papéis de 2 minutos e estou animado para compartilhar o que há de novo com o excelente rastreamento de caminho do Blender, o renderizador de renderização ciclos de subdivisão adaptativa, o que permite que você use malhas,
dependendo de quão perto eles estão de uma sólida. Portanto, o deslocamento eficiente como o Ultra Realistic tenha sido um grande recurso experimental no Blender. Agora, subdivide adequadamente os atributos, suaviza os UVS e suporta o blur de movimento. Também é significativamente mais performante devido a multi-rosqueamento e outras otimizações, tornando 10 a 15 vezes mais rápido renderizar. O mapeamento normal também ajuda a obter detalhes realistas quando a contagem de polígonos precisa ser mantida mais baixa. No Blender 4.5, a filtragem de mapas normais foi melhorada para preservar mais detalhes perto da borda das sombras. O nó do mapa de bump também foi melhorado. Uma nova entrada de largura do filtro pode ser usada para controlar o quão nítido ou suavizar as transições entre grandes diferenças de altura. A distância padrão também foi reduzida a um valor que faz muito mais sentido para adicionar pequenos detalhes a cenas realisticamente precisas. Agora, os ciclos também podem usar câmeras com script personalizadas usando linguagem de sombreamento aberto. Isso permite recriar lentes de câmera lindas do mundo real sem apresentar mais ruído na cena. A Camera OSL não precisa que o OSL do shader seja ativado e não possui as mesmas limitações, embora atualmente esteja limitado à renderização da CPU ou da Optics GPU. Por fim, os dispositivos AMD agora usam a aceleração de hardware Ray da AMD por padrão, o que pode melhorar os tempos de renderização nas GPUs AMD mais recentes em até 30%. Oi, Adim Boros aqui do Creative Camarão. Vamos mergulhar em algumas alterações do compositor no Blender 4.5. A primeira coisa que você pode notar no compositor, pelo menos quando os nós de uso for ativado, é claro, é que a árvore do nó padrão agora contém um nó espectador diretamente desde o início. O pequeno ícone superior direito lá refrescará as coisas. Portanto, se você alternar um dos modos de tela inteira, altere algumas coisas, poderá notar que, quando alternar, essas alterações não são mostradas imediatamente no espectador. Então, basta pressionar esse pequeno ícone de atualização ou mudança de controle, clique no nó ou no socket novamente e isso deve atualizar os resultados. Nas versões anteriores do Blender, se você tentou copiar, por exemplo, o nó Mix do compositor e colar isso no editor de nós de geometria ou no editor de nós de sombreamento, você será atendido com uma atitude muito negativa. Agora, porém, em 4.5, há muito mais uma atitude pode fazer. Não há apenas um monte de novos nós do compositor, mas esses nós comuns úteis agora são compatíveis e podem ser copiados e colados entre os editores no menu Adicionar Compositor. Veremos uma nova seção de textura, pois agora o compositor tem acesso a todos esses tipos de textura. E da mesma forma, como demonstrado com os outros nós adicionados recentemente, eles também podem ser copiados e colados entre esses editores de nós. Um novo nó de informação de imagem foi adicionado para fornecer informações como as dimensões da imagem de entrada. Aqui vou arrastar esta imagem 2048 para o compositor clicando com o botão direito do mouse para mostrar os resultados do nó do visualizador no editor de imagens e veremos 2048 está confirmado lá. Se eu adicionar um nó de escala e escalar isso, então pela metade, as dimensões agora serão 1024. Mais o controle de controle clicando no nó de resolução para que possamos conectá-lo e veremos que a saída original real é 2048. E como você pode ver, temos mais algumas saídas aqui de outras transformações gerais de imagem. Portanto, a saída da escala mostra que sim, essa imagem foi realmente escalada em 0,5. Há um novo nó de coordena de imagem que nos dá uma saída uniforme de coordenadas com 0,0 no centro, valores negativos para o canto inferior esquerdo, e é por isso que tudo parece escuro e, em seguida, valores positivos para o canto superior direito em uma distribuição linear uniforme nos dois eixos. Portanto, não importa a proporção, as texturas que usam não devem parecer esticadas. A saída normalizada remove quaisquer valores negativos e vai de 0 no canto inferior esquerdo para 1. Então isso fará com que as texturas pareçam mais esticadas. Se, como neste exemplo, a proporção da imagem não for quadrada, a saída pixel apenas gera a posição desse pixel. Então, 1 para o canto inferior esquerdo, em seguida, neste exemplo, 15% da resolução. Então, 960 por 336 estará no canto superior direito. Com apenas alguns nós, podemos obter um efeito de vinheta razoável. Para que escurecimento nas bordas aqui. Observe como o uniforme coordena a saída de um círculo perfeito, enquanto as coordenadas normalizadas provavelmente nos dão algo um pouco mais útil para usar como vinheta. Com mais alguns nós, podemos facilmente transformá-lo em um grupo de nós com alguns controles deslizantes úteis para mudar um pouco a aparência dele. E se eu usar com uma imagem que possui uma proporção diferente? Portanto, neste caso, basta usar uma imagem quadrada simples. O efeito da vinheta deve se ajustar perfeitamente bem, graças a essas coordenadas normalizadas. Aqui está outro bom para manter a consistência.
O novo parente ao Node Pixel. Por exemplo, se você precisar manter um tamanho consistente de desfoque, independentemente dos tamanhos de imagem aqui, tem uma imagem 256x256, por exemplo, e a mesma imagem por baixo dela em 2048. Também tem um nó desfoque que está definido para um tamanho de 256, o que obviamente vai obliterar a imagem de 256. É muito pequeno. Mas digamos que gostamos de como fica com a imagem maior. Queremos que ambos pareçam que eles recebem basicamente sobre a mesma quantidade de desfoque. Bem, 256 é um oitavo de 2048, para que possamos colocá-lo no valor em relação ao pixel, que é 0,125 em outras palavras. Portanto, quando conectamos isso, não devemos ver uma alteração lá. Mas agora, graças a este nó, se conectarmos a imagem menor de resolução, ainda deve parecer que está desbastando a quantidade equivalente, mantendo sua menor resolução em mente em vez de desfocá-la no esquecimento. Em seguida, há um ajuste no nó de brilho para deixar as coisas um pouco mais claras. Agora, há uma caixa de seleção de grampo que foi adicionada para ativar e desativar os destaques de fixação. Sempre há algo de olho nos pequenos detalhes em algum lugar. De maneira semelhante, notaremos que os booleanos agora são do tipo socket suportado, dando-nos uma pequena caixa de seleção no modo grupo de vinhetas lá, por exemplo. Além disso, muitos das agora têm entradas de socket. Aqui está o nó da imagem do bloco como exemplo. As opções de interpolação foram adicionadas aos nós de escala, canto, pino e mapa. O nó de noise agora suporta ser usado com a GPU no pano de fundo do compositor. Agora temos alguns aparelhos para os nós da máscara de caixa e elipse, dando-nos uma maneira muito mais intuitiva de se mover, girar e escalar-os para a posição. Também foi adicionado um gizmo de cenário para o nó dividido. No editor de imagens, há uma nova sobreposição para a região de renderização visualizar o tamanho de renderização um pouco mais fácil em comparação com qualquer imagem que você possa estar visualizando naquele momento. O nó de cor da mistura agora pode prender o fator e o resultado, e o nó das curvas vetorial ganhou uma nova entrada de fator. É claro que sempre há mais, e uma tonelada de coisas também foi removida, como você pode ver aqui. Essas são principalmente para limpar as coisas, pois não fizeram mudanças notáveis ou sua funcionalidade pode ser realizada com outros nós. Por exemplo, o intervalo de mapas e os nós da grampo podem basicamente fazer o mesmo que o nó do valor do mapa anterior. De qualquer forma, isso deve encerrar essa espiada no ser da seção do compositor. O macaco de todos os negócios que continuando também a avançar no departamento de edição de vídeo. No Blender 4.5, vídeos que foram gerados por sua reprodução de metadados significativamente mais rápidos e apenas todos os vídeos regulares reproduzam um pouco mais rápido. O operador deslizante foi completamente refatorado e agora é suave e preciso, além de fornecer mais informações no cabeçalho e na barra de status e quando escorregando. Quaisquer quadros-chave nas tiras também se movem junto com seu conteúdo. A ferramenta Blade para cortar clipes agora tem seu próprio cursor personalizado. O ajuste das alças de tira agora afeta todas as tiras selecionadas, e se você bloquear um canal, os ajustes de tempo para essas tiras também ficarão bloqueados. Agora você pode encaixar as tiras para os quadros de início e final, e o Snap é ativado por padrão, e o cursor 2D agora pode ser quebrado na área de visualização. O controle N agora pode ser usado na área de visualização para refletir no eixo X ou Y, e H e Alt H agora podem ser usados para se esconder e usar. Agora você também pode mover o ponto de ancoragem de uma tira sem mover a imagem. A área de visualização agora suporta imagens HDR, assim como o editor de visualização e imagem em 3D. O redimensionamento da linha do tempo agora revela mais canais em vez de esticar os existentes. As tiras de cena agora atualizam de maneira mais confiável e não precisam mais ter seus cachês limpos. Se você importa uma tira para uma linha do tempo em branco e ela atualiza a taxa de quadros, agora recebe um aviso na barra de status. Algumas coisas também foram removidas desta versão, como a capacidade de ter um cenário atrás das tiras, o sistema de cache antigo e alguns dos efeitos mais antigos que já foram substituídos por efeitos mais recentes. No navegador de ativos, agora você pode tirar uma captura de tela do liquidificador para uma prévia de ativos para que você possa facilmente obter uma boa foto renderizada, desde que toda a captura esteja dentro da exibição 3D, o fundo será transparente. Você pode manter o turno para alternar entre uma visualização quadrada e não quadrada ou usar espaço para movê-lo. Além disso, o Gerate visualizar ou remover as opções de visualização agora funciona em todos os ativos selecionados. Agora, os rótulos são desenhados com até 2 linhas e o espaçamento foi melhorado um pouco. Agora você pode optar por exibir seus ativos como uma lista horizontal, o que é ótimo para navegar por coisas menos visuais, como configurações de nó de geometria. O método de importação para ativos foi movido para um novo popover de configurações de importação. É também aqui que você pode encontrar a opção de desativar as coleções de importação como instâncias, se você deseja que elas apareçam como geometria editável imediatamente. Arrastar e soltar coleções para visualização 3D agora as encaixam nas superfícies ou na grade como objetos. Por fim, as dicas de ferramentas para ativos são mais agradáveis e incluem mais informações quando se trata de importar e exportar arquivos.
Agora você pode importar e exportar arquivos OBJ, STL, VDD, CSV e .txt usando nós de geometria. Como Harry mencionou anteriormente, arrastar e cair do navegador de arquivos agora funciona em todos os itens selecionados e não apenas o ativo. A importação de USD agora suporta propriedades de câmera animada, poses de descanso de esqueletos, novas primitivas de forma, variáveis primas e mais luzes de cúpula. A exportação do USD agora suporta objetos de texto. A superfície do material OpenPBR, as variáveis primas e a opção experimental Point Instancing agora podem funcionar com instâncias de nó de geometria. Com o GLTF, agora você pode importar cenas como coleções, decidir se deve ou não importar materiais não utilizados e escolher se deve ou não inflar os lotes de material duplicados para exportação. Existem novas opções para cores de vértice, salvando o material de viewport de bancada e usando a cor da oclusão ambiente como uma cor base. O GLTF também funciona muito bem com as novas configurações de luz, temperatura e exposição do Blender. Ao exportar, o FBX agora pode escrever grupos de suavização adequados, além de normais e bordas nítidas. O importador de FBX foi completamente reescrito em C, e esta nova versão é marcada como experimental, mas é 3 a 15 vezes mais rápida e usa menos memória. Arquivos ACI e arquivos binários com mais de 7,1 são suportados agora, e há uma tonelada de melhorias, incluindo, entre outros, o melhor manuseio da rotação nas hierarquias de objetos, melhor manuseio de parâmetros de materiais, melhor importação de ossos de folhas, importação de animações em camadas e importação de cores difusas animadas. Para o OBJ, melhor exporta grupos de suavização e, finalmente, o importador SVG agora pode lidar com vários arquivos de uma só vez. Oi, é Harry novamente. Antes de Jonathan falar sobre alterações na interface do usuário, quero falar sobre as alterações que afetam todos os nós no Blender 4.5. Primeiro, houve algumas alterações na maneira como os quadros funcionam, onde o atalho do teclado F agora quadra nós selecionados e abre automaticamente o menu Renomear. A antiga funcionalidade de F foi repassada a J, que disse que não se importava, mas você pode dizer que ele fez. F agora também é a tecla para pressionar se queremos criar um quadro vazio, e também podemos usar F para destacar um nó em movimento de um quadro agora ou para anexar um não traçado ao quadro sob o cursor. Ao criar quadros dentro dos quadros, sua cor agora se alterna, tornando os quadros alinhados muito mais fáceis de trabalhar. E sim, isso funciona com cores personalizadas também. Você pode adicionar um grupo vazio nos 3 editores agora. Os links internos mostram os nós silenciados, independentemente de suas saídas estarem ou não vinculadas. As listas de seleção do soquete agora mostram ícones para cada tipo de soquete e agora podemos criar novos nós de entrada de grupo arrastando entradas da barra lateral. Você conhece bem os vetores, eles tiveram um pouco de brilho. Agora existe uma propriedade de dimensão onde você pode ajustar seu D para 2, 3 ou 4 e agora eles podem ter porcentagem ou fator subtipos. Vou usar esse vetor para mostrar que os painéis agora têm alternados com um painel selecionado. As alternativas agora são uma opção no menu. Eles nos permitem criar grupos de nó mais amigáveis, onde os painéis podem ser desligados. Agora, podemos procurar nós por operação específica e podemos procurar o nó do tempo da cena usando a palavra segundos ou quadros. E, finalmente, vou deixar você com um aviso de macarrão, porque os erros do link agora aparecem no link como um pavor triângulo vermelho da desgraça. De volta, Jonathan. Como sempre, existem muitas melhorias diversas na interface do usuário que estão realmente começando a aumentar com o tempo. Primeiro, o uso de um tablet com caneta com o liquidificador agora é um pouco melhor. Há um destaque ao arrastar regiões e áreas para informá-lo quando você o agarrou. E a caixa de hit para cantos e bordas da área é um pouco maior. Você também pode personalizar o tamanho da borda da área. As dicas de ferramentas aparecem, mesmo que sua caneta balance um pouco e eles fiquem parados para que você possa lê-los. A seleção de ferramentas com a caneta às vezes não traz mais acidentalmente as alternativas da ferramenta. As caixas de hits para peças de xismo agora também são um pouco maiores. E, como mencionado anteriormente, o Blender agora pode ler a inclinação da caneta e a maneira como lê é consistente com outros aplicativos da visualização 3D.
A cavidade foi movida para sua própria seção na parte inferior do painel de sombreamento, e o painel em geral obteve um pequeno facelift. Se você tiver um mouse com rolagem lateral ou uma roda de rolagem secundária, agora ele pode ser usado para planificar a visualização 3D ou qualquer outro editor. Nas sobreposições, agora você pode ver os eixos em visão ortográfica, mesmo se você desligar a grade. Na barra lateral, agora você pode usar o período do Number Pad para pular para a guia atual se tiver muitos acréscimos ativados. Os títulos do menu de seleção e as dicas de barra de status agora são um pouco mais específicas. É notícia para mim que você pode clicar e arrastar as setas da barra de ferramentas e da barra lateral, em vez de apenas ficar nelas, mas isso foi melhorado. A barra de rolagem para regiões alinhadas à esquerda, como a barra de ferramentas, está agora à esquerda, para que você não as agarre acidentalmente enquanto tenta redimensionar. O layout das caixas de pesquisa agora é o pixel perfeito. Os gizmos 2D personalizados agora podem usar ícones personalizados na linha do tempo. A região dos marcadores não entra mais em conflito com a região de limpeza quando compactada. As barras de rolagem com alças agora encolhem quando o mouse não está perto delas, assim como barras de rolagem regulares e barras de rolagem estão escondidas no editor da NLA, se for muito pequeno. Nas propriedades, as guias individuais agora podem estar ocultas na suspensão das opções, e você não pode mais arrastar para ocultar essa região, o que, para ser honesto, geralmente aconteceu por acidente. Mas se você quiser fazer isso de propósito, agora pode fazê-lo no menu de contexto. O novo ícone de definições faz você se sentir mais como um DJ. O painel de visibilidade da coleção foi reorganizado um pouco. Agora você pode remover todos os materiais de um objeto em um clique. Na suspensão das opções, você já pode manter o controle e rolar enquanto pairava sobre os números para incrementar ou diminuir. Mas agora você também pode fazer a mesma coisa sobre os campos de texto, embora isso não mude nada depois de um período, então eu não o usaria para renomear objetos duplicados ou qualquer coisa complexa, mas é um plot agradável. A altura padrão das listas aninhadas foi aumentada, o preenchimento extra à direita foi removido. Agora você pode arrastar e soltar até o final da lista e eles melhoraram o comportamento de rolagem. No Outlinear, agora você pode ver grupos de vértices de lápis de graxa, bem como slots de ação. No editor de planilhas, os domínios vazios agora estão acinzentados. Agora você também pode ajustar manualmente a ordem e a largura da coluna e clicar 2 vezes em uma borda da coluna faz com que ela se encaixe no conteúdo do menu Exibir. Agora você pode exibir atributos internos, como se um componente é um não selecionado e o caminho de contexto para o espectador foi movido para a esquerda para abrir espaço para mais menus de cabeçalho no futuro. A barra de status teve seu espaçamento apertado novamente, para que mais teclas de atalho possam ser visíveis de uma só vez. Dicas para mais algumas operações agora são mostradas, inclusive ao editar texto e solo. No VSE, existem novos ícones para gestos de trackpad e a página para cima, a página para baixo e os ícones hiper foram aprimorados. Os ícones do canal RGB agora são coloridos vermelhos, verdes e você adivinhou, azul. A cor para avisos e erros em todo o aplicativo agora pode ser temática. Os ícones em alertas agora são menos extremos. As quebras de linha aprimoradas significam dicas de ferramentas menos longas e caminhos de arquivo mais legíveis ao carregar novas janelas. A cor de fundo agora é a cor da barra de título temático, e eu sei que é isso que todos vocês estavam esperando. O tema da blusa obteve algumas melhorias de um melhor texto para itens ocultos do Outlinear para melhorar as alças da barra de rolagem no Linux, Wayland X11. Os cursores do CRISPR agora são mostrados em monitores altos do DPI, e a tecla Hyper modificador agora é suportada no Mac. O cursor ocupado, mais clicável, agora é usado durante as operações longas e agora você pode usar as teclas de seta da opção para pular palavras ou comandar as setas para se mover para o início ou o término ao editar o texto. E no Windows, o fundo de inicialização não pisca mais arquivos de branco e arrastando e soltando agora é mais confiável. E isso, junto com centenas de correções de bugs, é o que há de novo no Blender 4.5. Você pode baixá-lo hoje no blender.org e não se esqueça de apoiar o fundo de desenvolvimento enquanto estiver lá para ajudar a melhorar ainda mais as atualizações futuras. Muito obrigado por assistir. Sou Jonathan Ampel do cgcult.com. Tenha um ótimo resto do seu dia e uma mistura feliz.